Olha aí, menina, água descendo aí pro açude Caraíbeira. Aqui no Ximirigué. Tá ali embaixo numa seca ali, correndo uma estaca pra água não carregar. Mas vai ser perdidinho, vai passar um enchente que vai deixar essa água lá dentro do açude. Ó, essa água aqui vai todinha pro açude. A correnteza aí.